Oi, gente! Vídeo novo no Simbora Viajar. E esse é um vídeo especial. Eu vou continuar falando de dicas de viagens para quando você viaja com crianças. E eu quero mencionar com vocês... Ah, se você não assistiu o vídeo anterior, que eu dou 10 dicas para sua viagem com crianças ser mais eficiente, assista, eu vou deixar linkado aqui na descrição. Mas esse aqui em especial... A minha motivação, dos dois, claro, mas é porque eu quero apresentar aqui pra vocês. Vem cá! Os meus pequenos! Os meus pequenos! Oh. Ixi, eu não sei se eu tô conseguindo te segurar, tá? Eu tô segurando já. Não! Não, Biel, não! Não, olha lá, diga. Eita, não vai dar certo isso aqui. Já era. Já era. Gabriel e Rafael com vocês. Tchau. Tchau. Enfim, enfim, esses são os meus pequenos, os meus maravilhosos, o Gabriel e o Rafael. Vamos lá, nesse vídeo, como no outro eu tratei de dicas com relação a viagens de um modo geral, nesse eu quero trazer algumas dicas para viagem, para o percurso durante o avião ser mais confortável ou coisas que a gente precisa se atentar quando a gente vai viajar com criança. São dicas para quem viaja de avião. Seja viagens de longas, curtas ou média duração, ou também que você pode adaptar e considerar isso quando você viaja de algum outro meio de transporte, tá bom? Vamos lá, a primeira coisa que você precisa considerar é o conforto da criança durante a viagem. Tá bom, vamos lá, tem viagens, daqui eu moro em Fortaleza, eu moro no Ceará. De Fortaleza para São Paulo são 3 horas, é um voo de 3 horas, é uma coisa. De Fortaleza para Lisboa é um voo de 10 horas, é outra coisa. Se pra gente já é mais desconfortável, imagina para uma criança, né? Eu lembro a primeira viagem que eu fiz de avião com os meus filhos. O meu caçula tinha 6 meses e o meu mais velho tinha 3 anos. E aí foi aquela euforia, a primeira vez que eles viajavam, né? E aí o avião decolou. E aí o Gabriel, ai que massa, mamãe, tá subindo, estamos voando. Quando decolou, chegou lá em cima e pronto, agora a gente já pode descer. Eu disse, não, filho, tem umas 2 horazinhas de viagem ainda. Quando era 5 minutos depois, ele já passou as 2 horas. Então assim, pra criança, a noção de tempo deles é outra. E aí a viagem se torna muito mais longa do que é pra gente. Então, pensa no conforto deles. O que é que eu te indico? Avião costuma ser muito frio, né? Então, leva... Geralmente, quando são voos muito longos, eles dão a coberta, né? Algumas companhias. Mas, ainda assim, levam um casaquinho, uma jaqueta, levam um travesseirinho de pescoço, né? Se a criança tiver dificuldade com relação a alguma luz acesa, né? Se for voos longos, eles vão, como é que a gente fala? Desligar as luzes, né? Enfim, abaixar a iluminação da aeronave, mas leva uma cobertazinha para os olhos. Enfim, pensa no conforto deles. Deixa eles o mais confortável, para eles não chegarem enjoados lá no destino e as coisas serem mais tranquilas. Ainda com relação a essa questão de que o tempo para a criança, durante o voo, durante qualquer outra coisa, é diferente do que o tempo para nós, né? Eu te indico o seguinte, pensa em atividades para ele durante o voo. Seja um voo de 3 horas ou seja um voo de 10 horas. Claro que se for um voo de 10 horas, você vai ter que pensar em mais atividades. Por exemplo, leva algum caderninho de pintura, se ajudar, leva algum game, né? Quando a gente viajou, se você não viu o nosso vídeo voando pela TAP daqui de Fortaleza para Lisboa, assista! Você vê que os aviões da TAP, eles têm TV individual para cada poltrona e tem a TVzinha tem um gamezinho também. Ok, só que não necessariamente lá vai ter o vídeo que eles gostam, o que eles gostam de assistir, o que eles gostam de jogar. Então, leva, sei lá, um tablet com os games dele, baixa no Netflix antes, né? Faz o download antecipado das séries que eles gostam. Leva programação para eles. Por quê? Se o voo é muito longo, em algum momento eles vão dormir. Né? Daqui para Lisboa, por exemplo, nesse voo que eu estou citando, que tem o nosso vídeo, que você vai assistir se não tiver assistido,
Daqui para Lisboa são 10 horas. Então, boa parte do... E é um voo noturno que a gente fez. Então, boa parte do voo nós estávamos dormindo. Mas quando nós estávamos dormindo, precisávamos passar o tempo de alguma forma. E aí, criança precisa de passatempo, gente. Precisa de alguma atividade. Senão a coisa fica punk, né? Então, considera levar, assim, né, alguma programação para eles. Pensa na alguma coisa para eles fazerem ao longo do voo. Tá, mais uma dica é que algumas companhias, quando se trata de voo doméstico, elas não oferecem nenhum lanche, nenhuma refeição. Quando se trata de voos internacionais e que são mais longos, elas dão as refeições. Mas isso não garante que a criança vá gostar da refeição que eles oferecem. Ou que ela vai se sentir satisfeita com aquilo, né? Talvez para a criança o intervalo entre uma refeição e outra seja insuficiente. Ah, não, mas o meu filho ele come de 3 em 3 horas certinho? Vai dar certo. Ok, ainda assim, a gente está considerando uma situação completamente atípica, que é uma situação de viagem. Então, a gente fica ansioso, a criança fica também. E a ansiedade leva a comer, na maioria dos casos, né? Então, às vezes o tempo não está passando, né? A criança quer comer alguma coisa, qual é a dica? Vamos chegar lá, né? A dica é, leva um lanchinho, leva alguma coisa que eles gostem. Claro que antes de passar pela revista da bagagem, antes de passar pelo raio-x, você não pode ingressar com líquidos, né? Mas dá pra você levar biscoito, dá pra levar uma fruta, enfim, dá pra comprar alguma coisa após ter passado pela revista da bagagem. Então, leva algum lanchinho, vai por mim, pra você ter como entreter ele nessa questão também, ou mais do que isso, né? Ou se ele não se seus filhos, se as crianças não se adequarem ou não gostarem da comida oferecida pela companhia aérea, você tem alguma coisa pra oferecer, né? Ok? Gente, a propósito, se inscreve aqui no canal, tá bom? Isso é muito importante para o crescimento do canal. A gente faz esses vídeos com todo carinho para vocês, com todo cuidado. Eu sou muito cuidadosa nas pesquisas. Às vezes as coisas podem ir um pouquinho completas, porque a gente não dá conta de tudo. Deixa seu like aqui no vídeo, se tem dúvida, se tem sugestão, se tem crítica, deixa seu comentário. É muito importante para nós, tá bom? Se inscreve, tô contando com a sua inscrição. E vamos continuar. Nossa quarta dica nesse vídeo é com relação a... Eu esqueci. Calma aí, deixa eu olhar pra minha cola. Lembrei não, a cola me lembrou, né? É com relação a você levar uma bolsa, na sua bolsa de mão, alguns itens primordiais, digamos assim. É claro que se você viaja com criança muito pequena, você vai andar com a bolsa da criança, né? Com madeira, com fralda, etc e tal. Mas como eu tô falando de uma viagem com crianças de um modo geral, o que, que eu te digo? Leva na bolsa de mão alguma coisa que possa ser usada ali emergencialmente. Eu levo, por exemplo, uma muda de roupa, ou um casaquinho extra, alguma coisa assim que possa servir em casos emergenciais. Sei lá, vai que a mala, que extraviou a mala, e aí a gente se vira com que a gente tem a criança, não. Né? Então, assim, tem cuidado de deixar algumas coisas que sejam muito úteis para a criança, fácil ir na sua bolsa de mão, certo? E por fim, uma quinta dica é que todo voo, claro, você tem que chegar no aeroporto com antecedência, você tem que ter muito cuidado com o horário do check-in, mas quando você viaja com criança, querido, querida, por favor, leva isso muito a sério, porque ninguém merece estar correndo com criança em aeroporto, né? E eu digo porque eu já passei por isso. Experiência própria vivida, e que não quero passar por isso de novo. Então, assim, e com criança, imprevistos são mais comuns. Então, você está indo para o aeroporto com o horário muito apertado, e aí a criança, você precisa correr para poder fazer o check-in, entrar logo na fila, enfim, estão chamando para o seu voo, e a criança, ai mãe, eu quero ir no banheiro, já pensou? Então, assim, faz tudo com mais folga. Quando se viaja com criança, as coisas têm que ser mais planejadas, né? Tem que ser mais, com mais organização e com mais cuidado. Então, assim, tem muito cuidado com o teu horário de check-in, né? Pra que o voo, pra você não ter aquela sensação de entrei no avião e, deu certo, agora sim. Não, gente, pode fazer as coisas organizadas, porque isso, a viagem ela tem que ser legal em todas as etapas, né? No planejamento, do comecinho dela, de quando você tá pegando o avião, de quando você chega lá e de quando você volta. Então, tá bom? Eu espero que você tenha gostado dessas dicas. Não deixa de deixar o seu like. Nossa, ficou repetitivo. Deixar. Deixa o seu like aqui no vídeo. Se inscreve no canal. Tem mais vídeos legais vindo por aí, tá bom? Valeu, gente. Simbora viajar.